Foi. Domingo, entrar. Daí já chegou. Vixe. Ah, 50 reais. Eu falo. Eu falo. Foi irmão da cara que eu tinha visto. Thank you.
Sou Dominguinhos, estou aqui nessa noite participando como espectador de um trabalho do Arlindo, dos Oito Baixos, que é um músico que eu já conheço há muitos anos e acompanho a carreira de Arlindo há muito tempo. É um amigo que infelizmente perdeu a visão recentemente por causa de uma diabetes e continua tocando, continua tentando sobreviver com a sua música. E eu faço parte também desse trabalho dele, porque como amigo a gente tem sempre que se aliar. E eu estou muito feliz de estar dando esse depoimento, porque eu acho esse artista do Oito Baixo um dos melhores que nós temos no nosso país. Então deixo aqui esse depoimento e um grande abraço para o Arlindo e para todos os seus amigos, que ele continue tocando sua sanfona. We'll be right back.
Thank you.
Thank you.